de água é uma beleza, é liberdade, é correnteza. Bela vida de rio, sou água clara entoando cantigas. Fertilidade é natureza. Sou 3/4 de ti, ó terra amiga. Corro pra mim, sou mar, volto pra mim, sou vapor. Sou mais leve do que o ar, mas se eu faltar, serei tristeza. E no olhar da lavadeira, serei apenas uma lágrima. Dentro dessa filosofia de planeta inteligente, a IBM tem duas iniciativas muito interessantes e importantes ligadas à água. A primeira delas é uma iniciativa que foi desenvolvida junto com a TNC para criar uma ferramenta na web para modelagem e simulação de bacias hidrográficas. A segunda é uma ferramenta que nós, cidadãos, podemos utilizar para mapear a qualidade da água que está em volta da gente. Vamos falar um pouco dessa primeira ferramenta. Através dessa primeira ferramenta, eu, você, um professor, um técnico, um aluno, ele pode criar situações de causa que vão gerar um efeito na bacia hidrográfica. Então, é uma ferramenta de simulação. Eu crio causas e, através dessa, eu modelo o efeito nas bacias no futuro, daqui a 5, 10, 15 anos. A segunda ferramenta, ela permite que eu catalogue e crie um banco de dados muito grande com informações sobre a qualidade do ambiente onde eu estou, de forma que eu concretizo as informações para fazer essas simulações no futuro. Grande São Paulo. São 14 milhões de pessoas consumindo 69 mil litros de água por segundo. Metade deste volume vem do sistema Cantareira, um dos maiores do mundo, que representa apenas parte do abastecimento da maior metrópole da América Latina. Mas é seguindo o caminho inverso das águas, até as pequenas propriedades rurais, entre os estados de São Paulo e Minas Gerais, que encontramos suas nascentes. Córregos, ribeirões e cachoeiras descem tranquilos a Serra da Mantiqueira, até formar a bacia do rio Piracicaba. Nesta região, está acontecendo um trabalho lento e minucioso envolvendo setores governamentais, privados, OSCIPs, e, sobretudo, proprietários rurais, que vêm somando esforços para reverter uma prática centenária de degradação. Um longo caminho que promete não só alterar significativamente a qualidade da água, mas servir de modelo de preservação para todo o país. Então, quando começou a Dora, além da coisa da Dora, mas de meio ambiente, ela vem com os livros, vem fazer reunião na igreja, sobre negócio de água, reserva, topo de morro, né? Ela vem na igreja fazer uma reunião para nós. Só que na reunião, todo mundo era contra. Só eu, minha esposa, minha família, a segunda família, era contra. Chegava lá, ah não, aqui o nosso ramo é gado. É, gado tem que beber água, gado tem que ficar à vontade. Quando
quando os produtores rurais, ao utilizar suas áreas, tratam bem essas áreas, mantendo a reserva legal vegetada, mantendo as APPs, fazendo algum tipo de conservação de solo, eles aumentam a oferta de água. Então, quando todos fazem isso, a bacia agora tem mais água e água de melhor qualidade. Ora, se isso é verdade e quando eu uso eu pago, quando eu oferto essa água, eu também deveria receber. Aí surgiu a ideia de desenvolver um programa, que é o Programa Produtor de Água, né, que tem como base o pagamento por serviços ambientais. Né? O que é um serviço ambiental? Ora, é um esforço que o homem faz, o agricultor ou qualquer pessoa faz, para manter o provimento de água. Né? É o esforço que ele faz de plantar novas árvores, é o gasto que ele tem para fazer a conservação de solo, é o gasto que ele tem de tratar adequadamente os seus resíduos para não poluir a água. Esse tipo de esforço tem um custo e traz um benefício que extrapola a propriedade rural. Né? Esse benefício é da sociedade como um todo. Aqui era pasto até na água, o gado era capim pasto formado. Não existia mata, aberta, água, nada. Esse aqui era tudo pasto mesmo. Só que de 12 anos para cá, do lado de cima aí eu já vim deixando a reserva até lá em cima. O terreno que já era da gente, né? Tá cercado, a gente usava. A parte de baixo não. De 12 anos para cá, daí eu abri mão do pasto e deixei o mato tomar conta. Porque a natureza vem vindo. Daí foi acabando com o pasto e formou isso aqui. A parte mais complicada, mais do que tudo que eu já falei em termos de parceiros, de recurso financeiro e tudo mais, é implantar esse conceito na cabeça do produtor rural, né? Ele entender que além de ele produzir leite, produzir carne, produzir milho, produzir feijão, ele pode estar prestando um serviço ambiental através de uma água de boa qualidade saindo da sua propriedade e ter um valor econômico para isso e ele receber dinheiro para isso, né? Através dos séculos, o desmatamento foi a regra de todos os ciclos econômicos. Técnicas nocivas de manejo do campo alteraram profundamente o ambiente original, não poupando nem mesmo as áreas de mananciais e suas nascentes. Primeiro eles começaram com um negócio de associação de bairro. E já falando que de fazer isso aí e preservar as nascentes. Ah, no começo a pessoa sente, né? Porque não comparar, pegar um pedaço, um terreno da pessoa tá diminuindo, né? Mas agora eles falaram que é pra... Isso aí vai servir pro futuro, né? Vai pra frente. Mas é uma coisa que eles falam que é bom, né? Igual nós aqui do sítio foi acostumado, já veio dos avós, o pai nosso, os avós, era cortar, né? Não era de plantar árvore. Então agora que a gente tá botando, né? Até inclusive aqui na mina que vem aqui pra casa, aqui, eu plantei ele, depois eu vou mostrar ele pra você ver. Já tem árvore já de uns 4, 5 metros de altura. Aí eles só renovaram a cerca, mas quem cercou primeiro foi eu. Tá bom. Ah, sabe o que vai para minha casa? O projeto conservador das águas aqui em Extrema, ele foi a primeira, ele é a primeira experiência real e concreta do conceito de pagamento de serviços ambientais. Então aqui são os primeiros agricultores que receberam, enfim, as primeiras áreas que foram restauradas com esse princípio aí de se resgatar, se recuperar os serviços ecossistêmicos dessas regiões. A partir disso, né, e esse é a grande importância do projeto de Extrema, a partir desse projeto, e pela visibilidade que ele tomou
caráter nacional, outras iniciativas começaram a acontecer. Nascentes que nascem lá pra cima, ali para cima, nesse morro que você está vendo aqui, elas passam por aqui. Começa lá onde eu nasci, que é o terreno, onde era a propriedade dos meus pais, onde nós somos criados. Então começa lá as nascentes, que aqui é como se fosse um vale grande, que vem descendo as águas e vai juntando várias nascentes. E daí vai juntando até dar esse riozinho, que você formar esse vamos dizer, um riozinho que passa aqui na propriedade de São Francisco de Assis, né? Que eu acho maravilhoso, que inclusive forma até uma cachoeirinha ali do lado. Oh, vamos lá para vocês verem que belezinha cachoeirinha. Vocês vão dizer que eu tenho razão de dizer que a nossa cachoeirinha ali é uma bênção. Aí, Luísa, acho que cada dia eu descubro que eu gosto mais. Porque no começo a gente já queria bem aqui tudo. Mas agora, sei lá, a minha mãe faleceu no ano 2000. E eu achava que eu ia ficar em Joanópolis, por aqui, até em companhia mais da minha mãe, eu achava. Mas depois, sei lá, eu fui criando gosto e gostando cada dia mais. E agora parece que eu não tenho vontade de deixar aqui. Não que seja um apego, não é isso. Mas, assim, parece que cada dia o sonho vai ficando maior de querer deixar mais assim, contribuindo para o bem do nosso planeta. E ainda agora com esses projetos das águas, esses projetos que estão vindo aí também, que a gente pode participar, pode colaborar, eu acho que anima mais a gente ainda a tentar realizar o sonho, porque esses projetos não deixam de ser uma grande ajuda para realizar os nossos desejos aqui, né, de deixar bonitinho, deixar ajeitadinho. As primeiras minas que começam para formar esse riozinho que passa aqui, começa lá na propriedade, que é meu pai, que eu falo para vocês. Então, ela vem, ela vai descendo, vai juntando outras nascentes. E chega aqui nesse volume de água que vocês estão vendo. E o que é gostoso também de saber, de ver, é que ela ainda é uma água limpinha. E o que a gente puder fazer para conservar cada vez mais, né? Porque agora nós já tivemos uma fossa séptica, que está ali, não sei, depois vocês podem ver, para conservar, para a gente não jogar as descargas dos banheiros no rio. Então aqui a vizinhança toda já tem, que nós ganhamos nesses projetos. Plantar nas beiradas dos rios, como nossos cílios dos olhos, a mata que vai nascer em volta dos rios, então, por isso que chama ciliar, mata ciliar, porque ela protege também a erosão, protege quando muita chuva, assim, quando alguma sujeira que vai entrar, as matas vão segurando. Muita gente, quando viu fazendo aqui a mata ciliar, mexendo essas coisas aqui, chegaram ali e viram que dali da estrada onde vocês chegaram, dá para enxergar o trecho que foi feito a mata ciliar. Me chamaram de louca. Que a melhor parte da minha propriedade estava sendo usada para isso. Se eu sabia que eu não ia poder nem quase que pisá-la mais. Falei, mas não é o mais importante, não é isso. O mais importante é que aqui vai ser preservado e vai contribuir para o planeta, se Deus quiser. O Projeto Conservador de Águas, ele tem como se fosse um núcleo gestor. Se dá pela Agência Nacional de Águas, pela TNC, pela Prefeitura de Extrema e pelo IEF. A gestora de todo esse grupo gestor, a principal gestora, né, que tem o papel mais executivo, é a Prefeitura de Extrema. A Prefeitura de Extrema que identificou as áreas prioritárias para conservação, é a Prefeitura que tem os técnicos que conversam com os proprietários rurais para eles aderirem ao projeto,
E também é a prefeitura que vem, delimita o projeto e faz a implantação dele no campo. Essa propriedade é uma das propriedades que faz parte do projeto, aderiu ao projeto Conservador das Águas. Ela está na subbacia das Posses. Estamos fazendo aqui o plantio. Primeiramente, a gente identifica a área, as margens dos córregos, que são as APPs que a gente chama. Fazemos isolamento dessa área com cerca para não haver entrada de animais, que vai prejudicar o plantio. Faz então esse isolamento, essa segregação. E espera uma determinada regeneração. Né? A partir desse momento, a gente faz a retirada da braquiária com a perfuratriz, um perfurador, né, que a gente fazemos as covas, colocamos adubos e com a plantadeira estão se fazendo o plantio nessa região agora, nessa área. Olha, as mudas elas foram selecionadas, né, a partir de um estudo que foi feito aqui na região sobre as espécies nativas regionais. Então, com isso, a gente faz uma seleção das espécies que poderiam ir melhor ali próximos à água, como, por exemplo, essas duas, que essa aqui é bem conhecida, que é chamada sangra d'água, o nome popular dela, né? E esse aqui seria, por exemplo, o pau-viola. São duas espécies muito bem adaptadas à água, chamadas de mata ciliar, né? Que elas ficam próximas aos rios. Então, se por acaso tiver uma enchente ou a área ficar inundada, essas espécies elas não vão morrer. Mais remotamente, o pessoal fala assim, ah não, beira do rio, isso você deve vender, isso tem valor, não há necessidade de o rio não vai diminuir a água, é como se a água fosse um bem que não fosse renovável, né? Então eu me preocupava muito, porque na verdade, o que a gente percebia até uns 15 anos atrás era falta de conhecimento mesmo, não era nem assim por questão de mesquinhez, de ter um pedaço de terra mais. Eu achava que não havia necessidade, era falta de informação. Hoje eu acredito que ninguém mais aqui em Extrema, pelo menos, pode negar essa informação, porque todo mundo tem ciência. Um trabalho de prefeitura, um trabalho sério, e um trabalho assim que procura conscientizar. Você vê pela maneira de abordar as pessoas, não chega dizendo, ah, a lei obriga a fazer isso, não. Conversa com a pessoa, orienta. Então, aqui no município de Extrema, ninguém pode negar a ignorância da lei em benefício próprio. Mas, assim, na minha ótica, eu até acredito que hoje, todo mundo tendo informação da necessidade, eu acho que se aqueles que não aderirem, forçosamente eles vão ter que... Aliás, a lei existe, né? Vão ter que cumprir a lei. Eu acho que não é uma questão pessoal, a questão da água, da mata, é uma questão não só daqui de Extrema, não só do Brasil, como do mundo. O mundo inteiro tem que raciocinar dessa forma. Se nós observarmos bem, toda a nossa legislação hoje, todo o nosso trabalho ambiental hoje, ele é baseado no comando e controle. O que é isso? É uma legislação e uma fiscalização. Ora, quando a gente pensa em programas como o produtor de água, nós mantemos a legislação. Claro, nós queremos que seja cumprida a legislação. Mas ao invés de ir fiscalizar, e quando a fiscalização chega num lugar e detecta alguma coisa errada, o prejuízo ambiental já ocorreu, e o fato de você multar a pessoa pode servir de exemplo para outros, mas não melhora o meio ambiente, a gente tem que entender que o comando e o controle, mesmo bem aplicado, ele traz ainda prejuízo para o meio ambiente. Quando você trabalha com o comando e incentivos econômicos, você age preventivamente, né? Porque ao invés de você sair correndo atrás e punindo quem fez errado, você cria um ambiente
para que todos façam corretamente. E se todos fazem corretamente, o meio ambiente ganha. Projetos de preservação propõe de maneira simples um conjunto de novas tecnologias que estão transformando a relação do homem com o campo, melhorando a produtividade e garantindo a qualidade da água a partir de suas nascentes. Mas já botei o xixi, mas já botaram. Mas no começo eu também assustei, como todos vão assustar e como todo assusta, né? Eu vejo os amigos meus aí, evita até, parece que evita hoje conversar comigo. Juro, verdade, rapaz. E esses dias na rua um cara, um senhor, né, mais de idade, encontrou comigo, falou pra mim assim, e aquele negócio lá, Orlando? Aquele negócio lá, tontagem, bobagem, o governo quer acabar com nós. Eu falei pra ele, se o senhor tem essa ideia, eu não vou nem falar nada. Entendeu? Ele falou, mas é sim, então, quer dizer, eu deixei o cara preocupado, rapaz. Porque daí também não dei confiança para ele, porque eu não gostei do jeito que ele falou, né? Ele não chamou eu para nós conversar. Mas eu compreendi, né? Mas eu vi que ele preocupou e tá querendo fazer alguma coisa. Entendeu? A gente vê, se ele não tivesse querendo fazer, ele não vinha perguntar para mim. Então, essa nascente aqui de onde nós estamos, ela nasce ali uns 30 metros para cima ali, né? E a cerca que vocês estão vendo, isso já foi um projeto de microbacias que veio, né, trazendo informação, incentivou e veio trazendo informação em primeiro lugar, né? E as vantagens da precisão e a vantagem de cercar, de proteger as nascentes. A gente implantou as árvores aí, mas isso aí não é a primeira microbacia, a gente, né, tudo tem que aprender. Então ela precisava ter manutenção, esse programa a primeira não teve. Então agora, depois, em cima disso, nós discutimos, fomos fazer reunião, vendo que precisava implantar um projeto e continuar, né? Como está continuando hoje. Os projetos que estão vindo hoje estão tendo continuidade, um ano, dois anos, três anos. Então isso aí é necessário. E então daí a gente, né, sobre a informação de que o gado entrando na água, o que acontecia? Eu vou explicar o que acontece. Vem uma vaca, ela entra 50 centímetros na água, começa a beber água. Vem a segunda, entra um metro. E a terceira, e assim vai indo. Daí já vem quatro, cinco. Daí ela começa, uma que já pisou na água e sujou. Daí ela começa a defecar na água, né? Vamos falar num sistema bem português, cagar na água. O que acontece? Daí vai ficando mais fundo. Por exemplo, se tem 20 cabeça, 20 vaca. Eu contei só cinco até aqui. Tem mais 15 para beber água. Aquela água já está contaminada, já está suja. O gado é muito limpo. O gado não é, né? Ele não come, não bebe a sujeira dele. Então ela fica quase que sem beber água. É onde às vezes uma cabeça de gado, uma vaca não está produzindo, ou ficando doente. Fora o resto da água que desce suja, né? Então esse é o sistema de bebedouro móvel, né? Que eu falei. Onde a água é uma água mais morna. Onde o encanamento, né, a rede, vocês veem que ela vem por cima da terra, ela acompanha a rede principal da cerca elétrica. E o objetivo, né, o motivo principal de ser por cima é para a água esquentar. É uma água mais morna, é um sistema barato, onde o gado bebe uma água limpa e bebe água porque é mais morna. Porque o gado não tem esmalte no dente, que a gente estava falando, né? Então a água fria hoje, a temperatura hoje cedo estava, não sei se vocês estavam aqui hoje cedo, vocês viram que estava em Joanópolis, né? Fria, estava muito fria. Então mantenha fria a água o dia inteiro aqui para nós. Então aqui a gente implantou cerca de 60 espécies, né? A escolha das espécies é sempre espécie adaptada a essa condição mais encharcada que a gente tem aqui, né? A diversidade de espécies é super interessante. A gente tem uma grande diversidade porque com
muita diversidade de planta implantada, a gente traz muita diversidade de micros microsistemas, né? Microclimática ali perto da espécie. Tem espécie que perde a folha, tem espécie que cresce mais rápido, faz mais sombra, enfim. E aí, toda essa diversidade de planta, da fauna, vai atrair uma diversidade de fauna associada também. E aí a gente vai aumentar o número de inter-relação entre a fauna e a flora. E é isso que vai, no futuro, determinar o sucesso dessa intervenção, né? O número de inter-relações entre as espécies vegetais e a fauna nativa daqui vai garantir a estabilidade desse ecossistema e, com essa estabilidade, a geração dos serviços ecossistêmicos, que é o que a gente procura aqui. A IBM sempre teve uma preocupação muito grande em participar nas comunidades onde ela está inserida. Isso vem desde a fundação da nossa empresa, há 100 anos atrás, e aqui no Brasil há 94 anos. Então, a IBM sempre participou ativamente com iniciativas corporativas grandes da qualidade de vida, ou de melhorar a qualidade de vida da nossa população em geral. É que nem a história. O cara suja a água aqui, depois vai embora para a extrema, chega lá, toma lá a extrema lá, está bebendo água. Ah, essa água eu não bebo. Como que não bebe? Então, Luiz, não tem um ditado que como é que é? Dessa água não beberei? Tem gente que não fala? Essa água eu não vou beber, não. Muito pelo contrário, às vezes eu não bebo aqui, mas vou beber lá embaixo. É ela mesmo que eu estou bebendo. Onze homens e duas meninas. E a gente, então, pretende levar eles um dia de sol bom, trator, assim, no final de semana, tem um genro meu que vai comigo, e a gente vai subir lá pra cima com as mudas, e as meninas vão vai com a câmera pra filmar, e eles, a gente cavando, os mais grandes cavando, e eles com as mudas plantando, as meninas, os moleques. E vamos levar vocês lá em cima, na nascente, para, né, plantar umas mudas lá, viu? Chuva de caba, manga, abacate. Vamos lá. Vamos lá. Não é apenas a paisagem que está se transformando. É, sobretudo, a maneira como entendemos a natureza e a necessidade de multiplicar as boas ideias de preservação. Enquanto o mundo discute o futuro da água, esta gente simples da Serra da Mantiqueira já trata cada nascente como um presente de Deus. Uma riqueza sem dono e sem lugar, onde o tempo segue o destino dos rios, correndo tranquilo para o amanhã. Vamos, criançada,
tenta limpar. Hoje nós vamos plantar. Já está fazendo mais ou menos uns 7, 8 meses que eu prometi para eles. Que eu ia trazer eles um dia, levar lá na serra plantar as mudas, né? Então, e sempre o Alá fala para mim, vou, mãe, mas quando tu vai lá na serra? Você vai plantar muda onde? Fala, na serra, lá, um lugar aí. Eu vou plantar. Vou levar um dia, levar. Levar todos vocês, viu? Olha, criançada, então nós levemos aqui, como essa área já está preservada, foi feita a cerca, o gado não entra mais aqui, nós trouxemos vocês aqui para aprender um pouco dessa natureza aqui que está tá aqui faz 12 anos que está preservando, tá? Pode ser que coisa linda. Traga água aqui, arruma água para nós para molhar, se não molhar, não sai. É isso, Samar. Põe terninho agora, vai. Agacha aí. Vai. Põe terninho, vai põe um pouquinho assim, só pra cima. Eu vou ajudar você aqui, né? Olha assim, filho, ó. Ó, tira esse serrão. Ó, tá vendo? Serrinha solta. Agora, quem que é o responsável da água? Hoje estamos vindo aqui para plantar, as crianças, os netos, e vocês também, o GRA, tudo acompanhando. É muito legal, viu? Estou muito feliz, fico contente. Obrigadão a você, Gatá. Vida de água é uma beleza, é liberdade, é correnteza. Bela vida de rio, sou água clara, entoando cantigas. Refletindo as estrelas, sou espelho da lua, eu sou farta de luz. Corro pra mim, sou mar, volto pra mim, sou vapor. Sou mais leve do que o ar. Vida de água é uma beleza, fertilidade é natureza. Sou três quartos de ti, ó terra amiga, o mistério da vida. Desde quando fui dilúvio, sou gigante em queda livre. Sou uma pica, sou mar. Sou mar, volto pra mim, sou vapor. Sou mais leve do que o ar. Se eu faltar, serei tristeza.